Oi, gente, namastê. Hoje nós vamos fazer uma série de pequenos alongamentos com o auxílio da parede, porque a parede ajuda a gente a se alinhar um pouco mais corretamente. E é muito bacana que você separe um espaço na sua casa onde você tem uma parede inteira. Aqui no meu caso, eu não tinha uma parede grande inteira. Então, eu tô fazendo nesse espaço que também tem uma porta. Mas o ideal é que seja uma parede lisa inteira, para que você consiga fazer o alongamento da melhor maneira possível. Você pode começar sentando com as pernas cruzadas, com os dois isquios no chão, as mãos em cima dos joelhos, com a coluna alinhada. As mãos lá em cima e namastê, e desce para frente do peito. Mais uma vez, inspira, mãos lá em cima, encontra e namastê, e desce para perto do seu coração. Mais uma vez, mãos lá em cima, encontra e namastê, e desce. Você pode encostar perto do seu terceiro olho, e depois ir descendo para perto do seu coração. Inspira mais uma vez e prepara para o Om. Vai sentindo o seu corpo. E vamos começar a prática. Você vai sentar com o seu quadril o mais próximo que você conseguir da parede. Então, aos pouquinhos, muito delicadamente, muito gentilmente você vai se aproximando da parede, estica as pernas lá em cima e apoia elas na parede. E o quadril, o seu bumbum, vai estar o mais próximo da parede que você conseguir. Daí você pode começar a observar como o seu corpo já começa a distribuir energia de maneira diferente agora que as suas pernas estão para cima e o seu corpo está alinhado no chão. Mexe os pés para um lado, para o outro, vai lubrificando e aquecendo a sua parte dos tornozelos, que é uma parte bem importante do nosso corpo, e junto com os nossos pés, fazem aí todo o trabalho de ser a nossa base. Você está deitado, sentindo a sua coluna inteira no chão, então é desde a lombar até a nuca, não há espaço, a sua coluna está toda descansando no chão. Você pode inclusive imaginar que suas costas estão derretendo no chão, e com as pernas alinhadas, você começa a movimentar os seus pés novamente, gira para um lado, gira para o outro. E vai descendo o joelho para perto do peito, abraça os seus joelhos, estica as pernas novamente, prepara para fazer um quatro com a sua perna direita flexionada. A lateral do seu calcanhar direito está em cima da sua coxa esquerda, e a sua perna esquerda também vai flexionando, ainda conectada com a parede, vai flexionando e abaixando cada vez mais. Vai seguindo o seu tempo, sem fazer muito esforço, apenas cedendo à gravidade. E conforme o tempo for passando, você vai sendo capaz de chegar a perna direita cada vez mais próxima da região do seu peito. Flexiona o seu pé direito para você poder proteger as articulações do seu joelho direito. E respira fundo. Estica aos pouquinhos a sua perna esquerda novamente, volta com a perna direita também esticada ao lado da perna esquerda. Respira fundo mais uma vez, se prepara para fazer para o outro lado. Então você faz um 4, a lateral do calcanhar da perna esquerda agora está em cima da coxa direita. A cada exalação você vai um pouquinho mais fundo e na inalação você vai criando espaço. Nos lugares que estão mais tensionados, flexiona o seu pé esquerdo para poder proteger a articulação do seu joelho esquerdo.
Exala grande, vai um pouquinho mais. E apenas vai respirando fundo, cedendo à gravidade, relaxando. Volta, estica e depois flexiona para ir um pouquinho mais fundo. E tentando ser um pouco melhor agora do que você estava há um segundo atrás, porém sem forçar nada. De fato, aproveitando cada minutinho da sua prática, encontrando alegria nos pequenos desafios e levando espaço para todas as áreas do seu corpo que você sente que estão mais apertadas. Na inalação, você leva as pernas, estica ela para cima novamente, mantém a perna esquerda esticada e agora você vai descendo a sua perna direita esticada também até o chão, fazendo o desenho de um L. Flexiona o seu pé esquerdo, da perna que está ali em cima. E na medida do possível, vai inspirando e expirando, levando espaço. Faz agora para o outro lado, então a perna direita está esticada lá em cima, desce com a perna esquerda para a lateral, fazendo um L. Não esqueça de respirar e levar espaço para todas as áreas do seu corpo que estão um pouco mais tensionadas. Na inalação, você volta com as pernas lá para cima, e na exalação, agora são as duas pernas que vão caindo para a lateral, sendo alongadas. Cuidado para não hiperestender o joelho, então você pode manter uma pequena dobra nos seus joelhos. Você também pode usar as suas mãos nas coxas como suporte, caso você esteja sentindo muito desconforto nesse momento. E vai apenas se rendendo à gravidade, se rendendo a esse momento. Na inalação, você suga o seu abdômen e já aproveita para trabalhar o seu Uddiyana Bandha, o seu centro de força. E isolar o circuito energético para que a energia flua de maneira mais concentrada nessas áreas do corpo que você está alongando agora. Você também pode colocar as palmas das mãos em cima da sua virilha e levar um pouco de calor para essa área. Está sendo bem alongada agora. Você pode entrelaçar os seus dedos e juntar as palmas das mãos. Entrelaça os dedos com exceção do dedão e do dedo indicador e pode fazer um mudra, onde você também vai facilitar a passagem de energia, o seu foco. Você vai percebendo que os minutos vão passando, os segundos vão passando e sua perna vai cedendo cada vez mais. Cada vez mais próxima do chão, cada vez mais relaxada, cada vez mais presente, a sua coluna bem enraizada no chão e bem alinhada com a sua nuca, com o centro do seu quadril. Flexiona os seus pés, os dedos dos pés, para que você consiga proteger a musculatura do seu joelho. E vai sentindo como seu corpo vai criando espaço. Vai sentindo como as suas costas vão derretendo no chão e as suas pernas vão se alongando
Na inalação, você junta as pernas com muita delicadeza e carinho. Coloca elas juntas lá em cima e depois flexiona os joelhos, traz para perto do peito. Abre os joelhos e faz uma borboleta no ar agora, mantendo a planta dos pés unidas. Você pode usar as suas mãos como suporte para ir empurrando cada vez mais os joelhos para fora. E vai sentindo como seu corpo vai enraizando. Na inalação, volta. Exala, estica as pernas lá em cima. Inala, dobra os joelhos e vira para o lado que for mais confortável para você. Agora, de pé, a gente vai fazer o exercício de empurrar a parede. Mantenha a atenção para fazer o alinhamento do seu calcanhar, o seu joelho, o seu quadril, para que eles se mantenham numa linha reta. Cuidado para você não hiperestender o joelho, então pode fazer uma leve dobrinha no joelho e vai empurrando a parede com as suas mãos e aos pouquinhos você vai conseguindo alongar o seu ombro. Eu tenho essa parte do corpo muito alongada, então não se preocupa se você não está fazendo igual eu estou fazendo. Respeita os limites do seu corpo, vai ouvindo o que os seus músculos têm para te dizer. Vai aos pouquinhos, um dia de cada vez, suga o abdômen para você trabalhar o seu Dhyana Bandha. E vai descendo, tentando fazer esse formato de L com o seu corpo, com cuidado para não hiperestender nenhuma musculatura. Inspire, vai voltando aos pouquinhos, desenrolando a coluna. E agora você vai ir para frente, para baixo, para frente, para baixo. E agora a gente vai preparar para fazer a Uttanasana com o auxílio da parede. Então, você vai para frente, para baixo, para frente, para baixo, procurando unir o seu peito com as suas coxas. Junta um pouquinho seus pés, ativa suas patelas, pode manter os joelhos um pouquinho flexionados para poder proteger a articulação do seu joelho e evitar hiperestender. Suga o seu abdômen para trabalhar ainda mais esse alongamento. Use seu Dhyana Bandha para conseguir fazer com que você alongue mais a parte posterior das pernas. Perceba que não há curvatura na coluna. O ideal é que a sua coluna esteja o mais alinhada possível, o mais ereta possível, e o alongamento se dê de fato na parte posterior das suas pernas. Esse exercício também não deixa de ser uma inversão. Então, nesse momento, o seu cérebro está abaixo do seu coração. E ao você voltar para a posição normal, quando for voltar a ficar de pé, você vai perceber que a distribuição do fluxo sanguíneo vai te dar uma leve aumentada, que também ajuda caso você queira fazer um detox no seu organismo. É bem interessante essas posições invertidas do ponto de vista para fazer um detox e para poder movimentar mais a circulação de sangue. Inala, exala, coloca os braços na parede para você ter mais apoio, uma base um pouco maior e aparentemente esse exercício não faz muita coisa, porém quando você pratica e de fato vai para a parede e faz esse exercício, você vê que alonga bastante. Inala fundo, exala grande. E na inalação, você enraiza as mãos no chão e vai se preparando para ir se afastando da parede. Coloca as mãos na cintura e vai desenrolando a coluna bem aos pouquinhos, no seu ritmo, no seu tempo. Respeitando o seu corpo e os limites do seu corpo.
Pode dar mais uma alongada também, improvisa. Faz um movimento que vai te deixar mais confortável nesse momento. Já vai se preparando para ir para a balança, na postura da criança, sentando em cima do calcanhar, os braços lá na frente, as mãos bem enraizadas no chão. Inala grande, exala. Inala grande novamente, vai para a postura de quatro apoios. Enraiza bem suas mãos no chão e começa a levantar os seus punhos e a manter os seus dedos enraizados no chão, fazendo esse exercício para poder fortalecer a musculatura e a articulação dos seus punhos. Se você não conseguir fazer com as duas mãos ao mesmo tempo, faz uma, depois faz a outra, direita, esquerda. Se você já conseguir levantar os dois punhos ao mesmo tempo, pode fazer assim também. Inala grande, na exalação já flexiona os dedos dos pés no chão, se preparando para ir levantando o quadril, os isquios lá para o alto, indo para a do muca, postura do cachorro olhando para baixo. Suga bem o abdômen, trabalhando seu Uddiyana Bandha. Enraiza bem as mãos no chão, distribuindo o peso para os quatro cantos da mão, não apenas para onde está o seu punho. Vai esticando as pernas aos poucos. Pé direito lá em cima, mantendo os dedos dos pés na direção do chão. Você vai fazer o cachorro olhando para baixo de três apoios. E a parede vai te ajudar a alinhar esse movimento. E vai te auxiliar a ir cada vez mais longe nessa abertura. Ao mesmo tempo em que você vai estar trabalhando e fortalecendo toda a musculatura dos seus ombros. E você não precisa estar fazendo exatamente o que eu estou fazendo agora. Faz o seu melhor. Preste atenção nos limites do seu corpo. Se der, chega um pouquinho mais para perto da parede. Joga a perna um pouco mais lá para cima. Lembre-se que os seus dedinhos do pé que está lá em cima estão apontando para baixo. Isso é muito importante, manter o seu quadril alinhado. Vai descendo aos pouquinhos, coloca os joelhos no chão, vai para a postura da criança novamente, recarregar suas energias. As mãos lá na frente, enraiza bem no chão, inala, exala grande, inala novamente, exala. E se prepara para ir para a Adho Mukha novamente. Enraiza bem as mãos no chão. Flexiona o dedo dos pés. E vai levantando o seu quadril aos poucos. Se conseguir, pode ir esticando as pernas. Se você tiver que manter os joelhos um pouco mais flexionados, não tem importância. Inala, na exalação, leva o pé esquerdo lá para cima, com os dedinhos do pé apontando para baixo, para manter o seu quadril alinhado. Esse alinhamento é muito importante. Suga o seu abdômen para trabalhar o seu Uddiyana Bandha, o seu centro de força. Enraiza bem as suas mãos no chão. E se der, vai chegando cada vez mais para perto da parede, caminhando com as suas mãos mais para perto da parede e alongando mais essa abertura, respeitando os limites do seu corpo, sempre no caminho do meio entre o desafio, o seu esforço e o seu conforto. Fortalecendo seus ombros, fortalecendo seus punhos, alongando, deixando toda a energia fluir na parte posterior das suas pernas e na parte anterior
da sua perna esquerda que tá lá em cima. Mantém só mais um pouquinho, você consegue. Respira fundo, respira grande. E se prepara para ir para a postura da criança novamente, balança. Pode colocar os seus braços lá para trás, caso você precise descansar um pouco mais os seus ombros. Testa no chão, caso você consiga colocar a sua testa no chão. Se não conseguir, também não tem problema. Se renda à gravidade, sinta o seu corpo circulando toda a energia que esses movimentos propiciaram. Se prepara para ir para Adho Mukha novamente. E caso você queira e sinta confortável, vamos para meia parada de mão, para Ardha Adho Mukha. Enraiza bem as mãos no chão e coloca o seu pé esquerdo e seu pé direito na parede. Estica as pernas, une as escápulas, abre bem o seu peito. Procura afastar os ombros das orelhas. Suga o abdômen para trabalhar o seu Ujjayana Bandha, o seu centro de força. E na inalação você volta aos pouquinhos para Balasana, postura da criança. Sentindo toda essa energia circular no seu corpo, os efeitos dessa última postura. Pode levar os seus braços para trás para conseguir relaxar ainda mais os seus ombros. E na inalação você vai voltando vértebra por vértebra e se preparando para ir para a postura final, Shavasana. Você deita, praticamente derrete no chão, afasta as pernas, coloca os braços ao lado do corpo, palmas da mão virada para cima. Shavasana. É nessa postura que você absorve todos os benefícios da sua prática. Você pode ficar em Shavasana o tempo que você quiser. Se quiser, pode dar uma pausa no vídeo e ficar o quanto for necessário para você no dia de hoje. Feche os olhos, relaxe os olhos. Quando você sentir que está pronta, pode voltar para a posição de sentada, com as pernas cruzadas. Inala grande, mãos lá em cima, encontre Namastê, traz para perto do peito, honrando a sua prática de hoje e o fato de você ter dedicado alguns minutos para cuidar do seu bem-estar. Obrigada por ter praticado comigo hoje. Namastê.